Wochenenden einer Verspätungshilfen. TAP Portugal, Flug 1036 nach Porto, wird sich verzögern bis 12:20 Uhr wegen verspäteter Ankunft des Flugzeuges in Lisbon. Die Erwartung um 12 Uhr mit dem Einstieg zu beginnen. Falls sich irgendetwas ändern sollte, werden Sie schnellstmöglich informieren. Fluggäste werden gebeten, an diesem Flugschein zu bleiben. Wir bitten um Entschuldigung und Unterstützung. Señor del Señor, declaramos cortesemente a vuestra atención un mensaje de Lisboa. Il volo TAP Portugal 1936 in partenza del Porto subirà un ritardo di 1 ore e 11 minuti a causa del ritardato arrivo dell'aereo Marinette a Lisbona. Prevediamo di dare inizio all'imbarco alle ore 12. Se si verificheranno dei cambiamenti, vi informeremo il più presto possibile. I passeggeri sono pregati di rimanere presso l'uscita 8B. Ci scusiamo per questo ritardo. Señoras y señores, rogamos su atención para un mensaje de retraso. El vuelo de TAP Portugal 1936. Con destino a Porto sufre un retraso hasta las 12:20 debido al retraso de llegada del vuelo en Lisboa. Esperamos embarcar a las 12:00. Si ocurren cambios, les informaremos lo antes posible. A los pasajeros rogamos esperen en esta puerta de embarque. Les pedimos disculpas por este retraso. Depois alguém esquece tudo. Eu tenho de ver. Eu agora estava a ouvir a pergunta de volta a necessidade. E como é que podemos ir aí, Isabel? Eu também fiz a prova, porque na igreja eu estava passando isso. Mas ia todo mundo também. Eu não consegui, porque eu também estava levantado. Fui a semana passada em Goiás esta semana. Só chego, eu vou lá buscar a carrinha, só chego a provar que eu sei lá, faço isso. Mas olha, tu estás a ir à papelaria? Estás a ver aquilo que eu tinha na ideia de fazer, porque eu já, ela só pode arranjar aí naquela semana, não sei se eu estou a falar, mas pode ser, digamos, falar, na semana do Natal, desde a semana do Natal, não é isso, mas eu tenho que não é isso. Não sei, está um bocadinho perigoso. Hoje eu estava a falar, eu acho que as pessoas que estão lá. Se nós sentássemos um bocadinho, em 15 centímetros, eu acho que aí junto à porta, mas é mais que as pessoas. Então, não, mas não é na casa do bairro, é se cortar, ela é capaz de baixar um bocadinho. Assim ela não toca. Não, não é isso. Eu toco. Não, mas não há hipótese de agora. Até dezembro vou baixar um bocadinho isso, para não estar assim em seu calado. Aí tens que tirar tudo. Isso é 2 trabalhos. Mas eu estava a pensar, era se colocássemos na ponta, estás a perceber? Mas de qualquer maneira, tens que dizer que é certo. Cuidado, é complicado. Não dá. Então depois vê essa parte. Então vê lá se consegues arranjar igual. Tá, tá. Depois fala. Senhores passageiros, pedimos a vossa atenção, por favor, para uma informação de atraso de voo. O voo TAP Portugal 1936, com destino ao Porto, terá um atraso até às 12 horas e 20 minutos, devido à chegada tardia da aeronave em Lisboa. Prevemos que o embarque tenha início às 12 horas. Se houver alguma alteração, informá-los o mais breve possível. Os passageiros devem permanecer nesta porta 8B. Pedimos desculpa por este atraso. Ladies and gentlemen, may we have your attention for a delay message. TAP Portugal flight 1936 to Porto will be delayed until 12:20 due to the late arrival of the aircraft in Lisbon. We expect to start boarding the aircraft at 12 o'clock. If any changes occur, we will inform you as soon as possible. Passengers are requested to remain at gate 8B. We apologise for this delay. Meine Damen und Herren, wir bitten Ihre Aufmerksamkeit wegen einer Verspätungsmeldung. TAP Portugal, Flug 1036 nach Porto, wird sich verzögern bis 12:20 Uhr wegen verspäteter Ankunft des Flugzeuges in Lissabon. Wir erwarten um 12 Uhr mit dem Einstieg zu beginnen. Falls sich irgendetwas ändern sollte, werden Sie so schnell wie möglich informieren. Fluggäste werden gebeten, an diesem Flugsteig zu bleiben. Wir bitten um Entschuldigung für die Verspätung. Mesdames et Messieurs, nous réclamons votre attention s'il vous plaît concernant un message de retard. Le vol TAP Portugal 1936 à destination de Porto sera retardé jusqu'à 12h20 en raison de l'arrivée tardive de l'avion à l'aéroport de Lisbonne. L'embarquement est prévu à 12h20. Dès qu'une nouvelle heure de départ sera connue, vous en serez informés immédiatement. Les passagers sont priés de rester à cette porte. Nous nous excusons de ce retard. Signore e signori, richiamiamo cortesemente la vostra attenzione per un messaggio di ritardo. Il volo TAP Portugal 1936 in partenza del porto subirà un ritardo fino alle ore 11:30 a causa del ritardato arrivo dell'aeromobile a Lisbona. Prevediamo di dare inizio all'imbarco alle ore 12:30. Non appena sarà reso noto un nuovo orario di partenza, sarete interamente informati. I passeggeri sono pregati di rimanere presso l'uscita 8B. Ci scusiamo per questo ritardo. Señoras y señores, rogamos su atención para un mensaje de retraso. El vuelo de TAP Portugal 1936 con destino a Oporto sufre un retraso hasta las 12:20 debido al retraso de llegada del vuelo en Lisboa. Esperamos embarcar a las 12:20. Tan pronto como conozcamos la hora de salida, les informaremos inmediatamente. A los pasajeros rogamos esperen en esta puerta de embarque. Les pedimos disculpas por este retraso. Voltaremos para o voo Lufthansa 1167 com destino para Frankfurt. Por favor, queiram embarcar na porta 15. Passengers for Lufthansa flight 1167 to Frankfurt, boarding please at gate 15. os passageiros em volta no voo Lufthansa 1167 com destino a Frankfurt, porta de embarque 15. Last call for the remaining passengers on the Lufthansa flight 1167 to Frankfurt, gate 15.